Mas eu vi uma tragédia que eu nunca vi na minha vida, né? Que eu tava deitando, faltando 5 para 7. Aí quando minha mulher escutou um estrondo, nós abrimos a janela para ver o que que era. Quando vimos aquele monte de muro, terra descendo, soterrando nossos vizinhos aqui, que nossos muitos amigos queridos, entendeu? Eu tava em casa, deitada, eu escutei um estrondo muito grande e levantei pra ver o que que era. Que eu fui abrir a janela do meu quarto pra ver, eu morava no segundo andar, que eu abri a janela da minha casa pra ver o que que tava acontecendo, a parede da minha casa abriu e tudo começou a cair em cima de mim. Eu olhei pra trás, vi minha cama, meu guarda-roupa, eu tentava firmar o pé no chão, não conseguia, tudo caiu, tudo vinha caindo em cima de mim. Aí eu fechei o olho, quando eu abri o olho eu já tinha passado por cima da casa do vizinho, tava no quintal do lado, caído. Hoje pra dormir dá trabalho pra dormir em casa. Você deita na cama, pra gente tá caindo tudo de novo. Qualquer, até uma colher que cai no chão, pra você tá. Parece que. Eu tenho que ficar falando com a minha mulher que a gente pudesse voltar tudo tempos atrás e tirar as pessoas que acontecesse essa tragédia aí. É uma coisa que você vai falando, entendeu? Todo dia você chega do serviço, você tá no serviço, tá bom. Você chega em casa, você olha pra área, olha pra lá, você torna a lembrar a mesma coisa que. É a mesma coisa que fosse naquele momento que aconteceu. Eu não entendi o que estava acontecendo. Porque do nada assim eu levantei para ver o que era aquele estouro. E menos de 3 minutos depois minha casa estava toda no chão. Não tinha nem sinal que ele tinha mais casa. Foi um desespero horrível. Eu tentava subir para lá para ver onde estava minha família, meu pai, minha mãe. E não tinha como subir porque a rua tinha muita lama. E com medo de todo mundo ter morto, sem saber notícia de nada, foi horrível, foi um desespero horrível. Eu acho que sim, o amor de Deus é muito grande pelas nossas vidas, pela vida de todos que sobrevivem, pela vida de todos.